Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha, então eu vou mostrar para vocês como eu faço o docinho de morango, né? Antigo bicho de pé. Muitas pessoas ainda falam bicho de pé. O bicho de pé é o docinho de morango, tá bom, gente? Olha, aqui na panela eu já coloquei uma caixinha de leite condensado. Mas como eu vou fazer duas receitas, então eu vou colocar duas caixinhas de leite condensado. Olha, colocando mais uma caixinha de leite condensado. Agora eu vou colocar duas caixinhas de creme de leite, duas caixinhas de creme de leite, eu vou usar este morango instantâneo, tá bom? Eu vou colocar 3 colheres bem cheias. Se eu achar que não ficou bem rosinha, eu vou acrescentar mais uma, mas por enquanto são 3 colheres e 2 de margarina. Eu ainda estou com o fogo desligado e eu vou dar uma boa misturada aqui com o fouet, gente. Olha, pessoal, bem misturadinho. E eu não vou acrescentar mais o morango instantâneo, porque eu achei que ficou uma cor muito bonita. Um rosa bem suave, né? Porque a gente também não quer um sabor muito forte, né? Do morango. Ele vai ficar um morango suave. Então, agora eu vou ligar o fogo, gente. Olha, de início, eu vou deixar o fogo assim. Não baixo totalmente, tá? E nem médio, é de médio para baixo. De início, eu vou deixar assim, de médio para baixo. Depois que ele começar a ferver, aí eu baixo completamente o fogo. Gente, olha, eu vou marcar aqui no relógio quanto tempo leva, tá? Do começo aqui, que eu tô aqui mexendo, até o ponto ideal. Gente, olha, já faz 30 minutos que eu estou aqui. Olha, ele já engrossou bem, mas não é o ponto ainda, tá? Só para mostrar para vocês o andamento aqui, tá? O fogo baixo, porque esse doce aqui, ele é muito fácil de queimar, tá bom? Então, tem que deixar no fogo baixo. Só deixei no fogo médio para baixo no início. Depois que começou a ferver, fogo baixo. Então, já tem 30 minutos que eu estou aqui mexendo, tá bom, gente? Agora eu volto para mostrar para vocês só quando ele estiver no ponto, tá? Gente, olha aqui o ponto. Olha, foram 55 minutos, tá? Desde o momento que eu. Olha como ele fica, gente, ó. É esse o ponto do bicho de pé ou doce de moranguinho. Aí você escolhe o nome, tá? Olha, gente, tá dando pra ver bem? É assim, olha. Bem grosso, olha, aparecendo o fundo da panela. Só que esse demora mais. Eu já fiz o brigadeiro, eu já fiz beijinho, foi bem rapidinho, mas esse aqui é o que mais demora, ó. E tá aceso ainda o fogo, viu, gente? Olha como tem que ficar. Senão depois você não consegue enrolar, fica muito mole.
Então, tem que dar um ponto bem firme assim, olha. Olha, fogo baixinho, tá? Olha que maravilha que fica, ó. Tá? Então, eu vou desligar. E fica aí com vocês a imagem do doce de moranguinho. Ó, ponto certo, ó. Ó, fica bem, olha. Maravilha. Faz assim, ele solta o fundo, ó lá, tá vendo? Vamos desligar aqui. Pessoal, olha, o doce de moranguinho tá pronto, já pus na vasilha e cobri com plástico, né? Porque é só amanhã que eu vou bolear, né? Esse já foi feito, né? O beijinho e aqui o brigadeiro. Aqui no total vão dar 350 docinhos, mas depois eu vou ver esse aqui certinho quanto vai dar pra falar pra vocês, tá bom, gente? Então é isso, tá? Mas eu ainda volto pra mostrar pra vocês eu boleando, né? Aí é só amanhã, tá bom, pessoal? Oi, gente. Olha, então, dando continuidade aqui, né? No nosso docinho de morango. Eu vou... Olha, eu vou tirar aqui o plástico, né? Ficou bem firme, viu, gente? Ficou maravilhoso. Eu já abri aqui algumas forminhas, né? E tá aqui o açúcar refinado. E eu vou bolear alguns e mostrar pra vocês, tá bom? Oi, gente, comecei a bolear bicho de pé, né? Uns falam bicho de pé, outros falam moranguinho. Olha, se você quiser fazer só assim e colocar na forminha, tudo bem. Se você quiser passar mais uma vez, desculpa, gente, mais uma vez no açúcar, pode passar mais uma vez, tá bom? Olha que gracinha que fica. Peguei uma vasilha muito pequena, viu? Pra pôr o açúcar. Mas tá dando certo, gente. Olha. Olha, eu tô fazendo 10 gramas cada docinho, tá bom, gente? E no final de tudo, eu vou ver quantos deram, tá? Pra deixar na descrição pra vocês. Então, é isso, pessoal. Olha, deu super certo. Não ficou assim, molengo, né? Que já aconteceu da gente fazer e ficar muito mole, sabe? Então, é o ponto, é aquele mesmo. É aquele ponto que eu mostro pra vocês no vídeo. Que tem que ficar pra poder dar certinho, olha. Que gracinha que vai ficando. Esse é um dos queridinhos, viu? Então, eu tenho que fazer 100 desse daqui. Eu tenho que fazer 150 brigadeiros, né? Já está pronta a massa. E depois mais 100 beijinho. Mas o que eu queria mostrar pra vocês era o bicho de pé. Esse eu queria mostrar mesmo pra vocês, assim, o passo a passo. Porque muita gente tem dificuldade, sabe, em fazer esse bicho de pé. Por causa do ponto. Então, vocês seguindo esse ponto, né, não vai ter erro, viu, gente? Não vai ter erro. Eu vou bolear aqui esses 10.
para mostrar para vocês o quanto dá certo. Aí depois eu vou terminar de bolear o restante, porque eu preciso contar para ver quantos deram, né? Para vocês terem uma ideia, né, de quanto você vai precisar para fazer, quanto você vai precisar de ingredientes. Olha, gente, fala se não ficou uma graça. Eu gostaria de aproximar mais, porque é noite e tá ruim a iluminação aqui. Olha aí, pessoal, que belezinha que ficou. E o sabor, então, gente, nem diga, né? Oi, gente, olha os meus docinhos de morango, todos enroladinhos, boleados, né, gente? Não é enrolado, é boleado. Tá bom, gente? Olha, então... Olha, esse tanto de ingredientes que eu coloquei deram 90 docinhos de 10 gramas cada um. Tá bom, pessoal? Então, hoje o vídeo é esse. Muito obrigada. Se gostou, deixa o like. Se você não é inscrito, se inscreva, ativa o sininho, vem fazer parte da nossa família. Um grande beijo no coração. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.